Monsieur les Olympiens! E agora também temos 30 ilhas de Seira, agora na cidade da Aula, com o ano 14, já é Gabriel Almeida! Aí está o mundo! E também temos 30 ilhas de Seira, e fechando a América, da Vila São Sebastião, de Coito da cidade da Aula, o Zé Bolinho! Vai haver uma discussão. É preciso ter piedade. Vai haver uma discussão. É preciso ter piedade. Agora é ter gosto, amigo do coração. Agora é ter gosto, amigos do coração. Por isso eu aqui estou a cantar este salão. Por isso eu aqui estou a cantar este salão. Povo que eu gosto tanto, querem festas, querem bolos. Povo que eu gosto tanto, querem bolos, e que o divino Espírito Santo nos ajude a gente todos, e que o divino Espírito Santo nos ajude aqui a todos. Uma guitarrada, fado nasceu além, ao som de uma guitarrada, e eu fui batizado em alta, no corpo de uma desgraçada, fui batizado também, no corpo de uma desgraçada. Eu vou cantar assim desta maneira, a todos eu vou cantar assim desta maneira. E só canto sem cantar a voz da ilha terceira, e canto sem cantar a voz da ilha terceira. Eu sei que vocês capazes, e não faço segredo. Eu sei que são capazes, e aqui não faço segredo. Cantem lá, oh meus rapazes, vocês que cantam não tenham medo. Cantem lá, oh meus rapazes, cantam lá, não tenham medo. E
para escuta bem, ó Josézinho. Queres um outro cantador? Se não podes que aquele que é fraquinho. Dei-lhes ideia de primeira. Tu
Descuidado,
Olha, o bom voltou ali à mesa, agastou um bocadinho. Deixa para comer na boca, não é?